27 de dezembro de 2014, mensagem de Nossa Senhora. Queridos filhos, eu vos amo, vim do céu para chamar-vos à conversão, pois desejo ver-vos felizes já aqui na terra e mais tarde comigo no céu. Enchei-vos de esperança, confiai plenamente no poder de Deus e tudo acabará bem para vós. Não temais, Deus está no controle de tudo. A vitória será dele e vossa se permanecerdes fiéis. Cuidai da vossa vida espiritual. Vós estáis no mundo, mas não sois do mundo. Sois pertença do Senhor e somente a ele deveis seguir e servir. Dobrai vossos joelhos em oração. Caminhais para um futuro doloroso. Os lobos disfarçados de cordeiros agirão, mas o Senhor estará ao vosso lado. Amai e defendei a verdade. Quem está com o Senhor experimentará grande alegria. Coragem, não recueis. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz. Estamos no último sábado de 2014. Neste sentido, eu quero renovar os meus votos de um ano novo, cheio de paz, de amor, de alegria para todos vocês que nos acompanham pelo canal Apelos Urgentes. Peço a você que nos assiste, que compartilhe este vídeo, que leve para as pessoas através das redes sociais. Vamos ajudar Nossa Senhora. Vamos fazer com que as suas mensagens sejam conhecidas, vividas e testemunhadas. Não é à toa que Nossa Senhora vem do céu à terra. Nós não somos merecedores de toda esta graça. Tudo é misericórdia de Deus. Que o Senhor abençoe você, sua casa, abençoe sua família. Que o ano de 2015 seja um ano próspero para todos nós e que possamos ajudar muito a Mãe de Deus, estando unidos à nossa igreja. Que Deus nos abençoe.